protocolo de licença VIP, eu já recebi a minha medalha, mas eu queria dizer brevemente que, além de eu ter um orgulho gigantesco de ter recebido uma homenagem como essa eu acho que é a homenagem mais importante que eu recebi nos últimos tempos, porque ela consagra a minha história associativa, a minha história para o público, né, o movimento que eu faço, mas eu me sinto muito mais agraciada ainda e honrada por estar recebendo essa medalha ao lado de pessoas que sempre me inspiraram, que construíram a história, primeiro do associativismo no Brasil, que construíram a história da proteção do judiciário, tal como ela está conformada na Constituição. Está aqui o presidente Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho, que é um dos ícones desse movimento e que trabalhou tanto por essas prerrogativas que não existem em qualquer outro lugar do mundo. A nossa magistratura só é independente, autônoma, por conta dessas prerrogativas constitucionais. Então, eu não queria sair daqui, Felipe, perdão por tudo isso, correndo, e é um compromisso mesmo inadiável que eu tenho em São Paulo. Eu não queria deixar de vir, não queria atrapalhar a solenidade e não queria deixar de dizer a importância que tem essa homenagem para o movimento associativo no Brasil e, mais do que isso, para a consolidação do poder judiciário. Todos que estão aqui, Cabral, presidente Manes, presidente Fábio, presidente Tiago. Gente, isso é tão emocionante de eu estar assistindo vocês todos aqui reunidos, e agora, né, o caminho que se constrói com a juventude, com o Felipe, com a Eunice, né, que foi eleita aí também em chapa única. Isso é muito importante nesse momento em que o Brasil vive, no momento em que as suas instituições são colocadas em xeque, mas não se abalam, são instituições consolidadas e que vão garantir não só o futuro da democracia no Brasil, mas como o exemplo que o Brasil dá ao mundo de continuar blindado para quaisquer pensamentos totalitários, egoístas, né, e que a gente vê que se espalham pelo mundo. Nesse momento, o Brasil ajuda, a MB ajuda em crise três grandes países que estão com seu judiciário colocado em xeque: a Polônia, a Turquia e a Hungria, países que tiveram seus juízes destituídos pelas suas funções, e outras nações como Angola, em que uma reforma constitucional, pretensa reforma constitucional, pretende subtrair da apreciação judicial qualquer decisão que envolva o executivo e o legislativo. Então, e os juízes africanos. Fora as Luizas Afegãs, que vocês acompanharam a história, que a gente salvou e que são meus 26 novos filhos. Estão me esperando chegar em Brasília agora. Mas era só para dizer isso. Eu queria agradecer muito, me sinto honrada, Corregedor, com a sua presença aqui. O senhor também tem uma história, né, dentro do judiciário. E sintam-se todos homenageados. Eu vou pedir licença aqui para homenagear todos esses grandes nomes que recebem a medalha hoje, em nome de quem me deu posse na magistratura, desembargador Tiago Ribas. Ele está estampado lá. Eu é que fui premiado. Então, um beijo grande. Eu vou devolver a palavra aqui para o Barros. Peço mais uma vez desculpas por ter quebrado o protocolo. Senhoras e senhores, muito bom dia, sejam todos bem-vindos. Daremos início à solenidade de entrega da medalha Amaé. Compõe a mesa de honra desta solenidade, Sua Excelência o Senhor Juiz Felipe Carvalho Gonçalves da Silva, presidente da Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro. Sua Excelência o Senhor Desembargador Ricardo Rodrigues Cardoso, Corregedor-Geral da Justiça do Estado do Rio de Janeiro. E Sua Excelência, a Senhora Juíza Eunice Bittencourt Haddad,
presidente eleita da AMAERJ para o biênio 2022-2023. Ouviremos agora a execução do Hino Nacional Brasileiro. Senhoras e senhores, bom dia. Agradeço a presença de todos nessa cerimônia pioneira de outorga da primeira medalha AMAERJ, honraria criada em comemoração aos 30 anos de fundação da nossa tão querida Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro. A ideia de instituirmos uma comédia específica para a AMAERJ surgiu durante a campanha, quando os integrantes da chapa Mais Unidos, Mais Fortes debatiam quais ações poderiam ser empreendidas para exaltar as 3 décadas da associação. Decidiu-se na ocasião que, caso eleitos, daríamos a medalha AMAERJ com destinação anual a personalidades que tenham, ao longo de suas trajetórias pessoal e profissional, contribuído de maneira dedicada e eficiente ao fortalecimento do Poder Judiciário e do Movimento Associativo Nacional. Por indicação dos associados, é bom que se diga, recebem hoje esta primeira medalha AMAERJ os desembargadores aposentados
Tiago Ribas Filho, Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho e Roberto Luiz Felinto de Oliveira. A presidente da Associação dos Magistrados Brasileiros, juíza Renata Júlia Alcântara Videira, e o desembargador federal Aloísio Gonçalves de Castro Mendes. Ainda esta semana, faremos a entrega da medalha Maed ao ministro Luiz Felipe Salomão, do Superior Tribunal de Justiça. Felizmente, ele não teve como deixar Brasília em razão de seus compromissos funcionais. Vale destacar a importância de cada um dos homenageados na história do Judiciário Fluminense e Nacional. Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho, natural do estado do Rio de Janeiro, foi o primeiro juiz a presidir a AMAERJ de 1995 a 1997. Presidiu também a AMB de 1998-1999 e o TJRJ de 2015 a 2016. Foi defensor público de 1977 a 1982. Desembargador aposentado desde 2019, é especialista em direito constitucional e processo civil. Roberto Luiz Felinto de Oliveira, carioca, formado em direito pela antiga Universidade do Estado da Guanabara, ingressou na magistratura em 1988. Atuou nas comarcas de Santo Antônio de Pádua, Resende e Niterói. Na capital, foi juiz em várias de órfãos e sucessões e falências. Empossado desembargador em 2005, aposentou-se em 2010. Presidiu a AMAERJ em 2008-2009, é diretor de aposentados da AMAERJ e coordenador dos aposentados da AMB. Tiago Ribas Filho, natural de Fortaleza, tem 90 anos, ingressou na magistratura da Guanabara em 1963, com a fusão dos antigos estados do Rio de Janeiro e da Guanabara em 1975, tornou-se juiz do primeiro tribunal de alçada em 1979. Desembargador do TJRJ em 1985. Presidiu a corte em 1987-1998, o TRE em 2000-2001. Foi líder associativo na extinta Marte nos biênios 1986-1987 e 1990-1991. Presidiu a Maer em 1992-1993. Aloísio Gonçalves de Castro Mendes, graduado em Direito pela UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro, em Comunicação Social pela PUC, e é pós-doutor pela Universidade do Embargador Aloísio. É difícil falar alemão para mim. Universidade Regensburg, na Alemanha. É desembargador do Tribunal Regional Eleitoral da 2ª Região desde 2012. Professor titular de Direito Processual Civil da Faculdade de Direito da UERJ e da Universidade Estácio de Sá. Luiz Felipe Salomão, nascido em Salvador, formou-se em Direito pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Foi promotor de Justiça de São Paulo, juiz da 2ª Vara Empresarial do Rio de Janeiro, desembargador do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Integrou o Tribunal Superior Eleitoral no período 2019-2021, é ministro do STJ, Superior Tribunal de Justiça. Desde 2008, presidiu a Maer em 2002-2003. É com imensa honra e orgulho que conduz essa solenidade tão importante. Vamos então à entrega das medalhas. Muito obrigado. Senhoras e senhores, a Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro criou a medalha Maerj em razão do 30º aniversário da entidade, completados em novembro deste ano. A honraria será destinada a 6 personalidades que, em razão do exercício de atividades relevantes, contribuíram para a consagração e para o fortalecimento do poder judiciário ou do associativismo dos magistrados brasileiros. Sua Excelência, o senhor juiz Felipe Carvalho Gonçalves da Silva, presidente da Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro, para a entrega das medalhas. Obrigado.
Convidamos para receberem as medalhas os excelentíssimos senhores, desembargador Tiago Ribas Filho, presidente. Estado do Rio de Janeiro, no biênio 1997-1998. Presidente da AMAERJ no biênio 1992-1993. Assisti o programa do Tiago. Tiago, assisti o seu programa. Tiago, assisti o seu programa. Tiago, assisti o seu. Eu assisti a prova oral do Thiago. É verdade, Tiago? Em 63. Onde é que eu fui aprovado? Desembargador Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho. Eu ia dizer, mas... Desembargador Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho foi presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro no biênio 2015-2016 e presidente da AMAERJ no biênio 1996-1997. Desembargador Roberto Luiz Felinto de Oliveira. Desembargador Roberto Luiz Felinto de Oliveira foi presidente da AMAERJ no biênio 2008-2009. Desembargador Federal Aloysio Gonçalves de Castro Mendes, do Tribunal Regional Federal da 2ª Região.
Senhoras e senhores, uma palavra, Sua Excelência, o senhor desembargador Ricardo Rodrigues Cardoso, Corregedor-Geral da Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Senhor presidente, juiz Felipe, me permita, tirar a máscara, já estou absolutamente vacinado com 3 doses, né? E quero saudar a todos aqui na pessoa do meu amigo desembargador Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho, amigo fraterno de longo tempo, senhoras e senhores aqui presentes. É uma honra muito grande para mim e me emociona muito poder falar rapidamente, eu não vou tomar o tempo dos senhores, nessa solenidade que é a primeira vez em que a associação outorga medalhas a pessoas que fizeram a história dessa entidade. Eu sou juiz, magistrado, há 33 anos e vivi todo o movimento associativo ao lado do meu saudoso pai, desembargador Estênio Cantarino Cardoso. Eu já tive a oportunidade de comentar com o juiz Felipe sobre a história da Maia, que resultou da fusão de duas associações após um momento tão tormentoso que durante muitos anos a acolheu e dividiu a classe. Portanto, essa associação, a Maerj, surge há 30 anos atrás, fruto de um movimento associativo que começou com novos magistrados, especialmente com magistrados, não é, desembargador Roberto, do nosso concurso, que não se sentiam mais abrigados nem por uma nem por outra, porque não vivenciaram aqueles momentos tormentosos que antes acometiam a magistratura fluminense. Portanto, esse movimento, no qual se inseriu depois vários juízes e até desembargadores, e acolhidos pelo desembargador Tiago, desembargador Manesc, desembargador Emílio Carmo, desembargador Elmo, e o desembargador presidente, que também fez parte desse movimento, o desembargador Antônio Siqueira, todos, Vossa Excelência, todos começamos a tentar reunir e fundir ambas as associações. E daí surgiu essa nova associação, a AMAERJ, da qual eu muito me orgulho. Porque, como disse a juíza Renata Gil, ela é uma associação que congrega a nossa magistratura fluminense, mas que resulta de um movimento firme de união. Esses homens que estão aqui, que foram agraciados, que são alguns, eu vejo aqui, magistrados mais novos, talvez não tenham ideia da contribuição que esses 6 homens conferiram
à magistratura, para que hoje nós tenhamos uma associação forte em termos nacionais e estadual. O desembargador Tiago foi um homem, também meu fraterno, amigo, eu convivi muito próximo do desembargador Tiago, no movimento inicial de formação da Maerj, que eu conduzia o boletim informativo. Aí, diariamente, eu estava no gabinete do desembargador Tiago, trocando ideias e pensando em como seria. O desembargador Luiz Fernando, esse é um exemplo para mim de vida, um exemplo de líder, um homem especial. Muito próximo dele, tanto na época em que foi presidente, não acompanhei o meu amigo na MB, por questões de natureza pessoal, mas estive próximo, muito próximo, quando presidiu a associação à Maerj e na presidência. É um homem extremamente humano, de um extremo bom senso e ética. O desembargador Roberto é meu fraterno amigo de concurso, caminhamos juntos, trocamos ideias, isso. Estivemos sempre lado a lado, não é, Roberto? Desembargador Aloysio, na área federal, o currículo dele de estudo. Aí, na área federal, ele sempre foi um empreendedor, um intelectual, e hoje torcemos aí que tenha muito sucesso, não é, pelo que está a caminho. O ministro Salomão, esse é outro também fraterno amigo, que empreendeu uma luta muito grande quando esteve à frente da Associação Nacional. E, por fim, a juíza Renata Gil. Eu gostaria que ela estivesse aqui presente para eu dizer que ela é uma sumidade. Ela é uma pessoa especial. Ela é uma mulher à frente do tempo. Ela conseguiu unir a magistratura nacional. Ela é ouvida, ela nos dá força, ela hoje não se faz neste país nada sem que a magistratura também seja ouvida, né? Porque sabe que ela será sempre o fiel da balança nesse momento tão conflituoso em que estamos vivenciando entre executivo, ideias. Aí eu não vou entrar nessa, mas ideias que tendem ora para a esquerda, ora para a direita e colocam o país num conflito entre esses dois segmentos que não deveria haver, né? O país é para ter união. Então, eu fico muito feliz por poder saudar a todos, por ter o presidente Felipe ter me dado essa oportunidade de me dirigir, né? A todos vocês, homenageados. Eu falei quando não citei o nome do juiz Cabral nesse processo de reunificação das carreiras. Também foi um homem especial, foi presidente da nossa associação e esteve à frente aí, conduziu tudo com muita sabedoria. Então, eu acho que houve assim uma... Os associados foram muito sábios, usaram sapiência para escolher esses homenageados. Eles vislumbraram que são homens, que são pessoas que realmente deram imensa contribuição à formação da nossa entidade de classe. Portanto, recebo em meu nome pessoal, meu carinho, o desejo, o meu reconhecimento pelo que vocês representam na história da associação, né? E aproveito para desejar a todos vocês um Feliz Natal, um excelente ano novo. Muito obrigado. Ouviremos, Sua Excelência, o senhor juiz.
ouviremos o excelentíssimo senhor desembargador federal, Aloysio Gonçalves de Castro Mendes, do Tribunal Regional Federal da 2ª Região. Bom dia a todos. É uma honra muito grande estar aqui ao lado de gigantes da magistratura, e não só da magistratura do Rio de Janeiro, mas da magistratura do Brasil. Eu queria saudar, em primeiro lugar, o presidente Felipe Silva, o corregedor Ricardo Cardoso, agradecendo pelas palavras que nos deixaram, com certeza, a todos muito lisonjeados. Também cumprimentar a presidente eleita, Luísa Eunice Haddad, já, desde já, desejando-lhe também o sucesso e a continuidade das realizações que o Felipe também empreendeu. A própria realização dessa eleição com uma chapa única mostra a união, compromisso com o que há de melhor na magistratura. Eu quero também cumprimentar aqui, minha querida amiga, desembargadora Inês Trindade, e participação direta, com certeza, nessa atribuição, dessa medalha. E quero cumprimentar aqui, especialmente os meus, permitam-me, ainda que seja o menorzinho desse grupo, colegas agraciados com essa honraria marcante nas nossas vidas, desembargador, presidente Luiz Fernando Pedro Carvalho, desembargador Tiago Ribas Filho, desembargador Roberto Firmino de Oliveira, a juíza Renata Gil, presidente da AMB, e o ministro Luiz Felipe Salomão. Eu quero cumprimentar aqui também a todas as demais autoridades, que são muitas e marcantes aqui na nossa vida, também na pessoa do desembargador, presidente Marcos Fávia. E também do desembargador, presidente também, Humberto Nunes. Eu queria dizer aqui breves palavras, apenas porque isso não é apenas, é muito grande, sou o único magistrado federal aqui a receber essa medalha. Isso traz uma honra e uma responsabilidade ainda maior. Nós, na Justiça Federal, sempre aprendemos e sempre estivemos e continuaremos com os olhos voltados para a Justiça Estadual, especialmente para este Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, que por si só já representou a fusão de dois grandes tribunais, do antigo Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, do Tribunal de Justiça aqui da nossa Guanabara. Receber essa homenagem hoje aqui, para mim, é realmente uma honraria enorme, uma responsabilidade muito grande de continuar servindo com todas as minhas energias o Poder Judiciário, que antes de mais nada é um Poder Judiciário único, é um Poder Judiciário em que todos nós, magistrados, procuramos desenvolver com muito equilíbrio, com muito sentido de humanidade, com buscando o fortalecimento da segurança jurídica, da paz, do bem-estar na nossa sociedade. E essa missão nós desempenhamos ao longo de todas as nossas carreiras. A minha ainda é curta, perto da experiência dos senhores, estou quase completando 30 anos de magistratura, 28 anos de magistratura, mas a experiência aqui do Tribunal de Justiça sempre foi muito importante para todos os magistrados, não só aqui do Rio de Janeiro, mas de todo o Brasil. Basta olhar e ver a quantidade de presidentes da Associação dos Magistrados Brasileiros que vieram aqui do nosso estado do Rio de Janeiro. Basta olhar também para os tribunais superiores e ver
quantos magistrados e de que qualidade, e hoje mesmo temos o Supremo Tribunal Federal, presidido pelo ministro Luiz Fux, oriundo desse Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. A mesma coisa no Superior Tribunal de Justiça, o que nos enche de alegria, de orgulho, e por isso o orgulho ainda é maior quando recebo essa homenagem, não pertencendo, digamos, formalmente à Justiça Estadual, mas o meu coração sempre, e os meus olhos sempre estiveram voltados e vivenciando a nossa união, a magistratura do Rio de Janeiro, independente dela ser estadual, federal ou do trabalho. Então, quero agradecer imensamente ao presidente Felipe e dizer que isso só aumenta o nosso compromisso e os nossos laços, que sempre procurei manter com a AMAERJ e levar a experiência bem-sucedida daqui para os nossos colegas da Justiça Federal. Muito obrigado e desde já também desejo um Feliz Natal e um ótimo ano novo para todos, com muita saúde. Muito obrigado. Convidamos Sua Excelência o senhor desembargador Roberto Luiz Pimenta de Oliveira para fazer o uso da palavra. Não vou me estender, mas não podia deixar de aproveitar a oportunidade para agradecer ter sido honrado, sendo colocado junto com colegas como Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho e Tiago Ribas Filho. Eu acho que não estou à altura de receber a homenagem no mesmo momento que essas duas lendas da magistratura do nosso Estado recebem. Ia falar sobre a fusão das associações, o nosso Cantarino já tomou iniciativa e lembrou que foi a partir, graças a Deus, do nosso concurso que nós conseguimos juntar duas associações que eram rivais e torná-la uma só, para nosso prazer, nossa honra. Muito obrigado pela medalha, Paulo. Sua Excelência, o senhor desembargador Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho, presidente do Tribunal de Justiça no período de 1997-1998. Bom dia a todos. Nós estamos aqui comemorando uma confraternização que marca a história dos 30 anos da AMAERJ. E é importante ressaltar, ainda que seja necessário da minha brevidade das palavras, que não foi uma luta fácil a unidade das associações no antigo estado do Rio de Janeiro e estado de Guanabara. Foi uma luta tão difícil que a AMAERJ surge, de Magador Almeida, em 1991, 16 anos após a fusão dos estados. E nós tínhamos, de Magador Thiago, uma grande testemunha disso, um probleminha nas sessões e nas reuniões da AMB. E o que era isso? Era simplesmente os colegas das outras associações, cada associação tinha um voto unitário nas questões que eram submetidas à votação do Conselho de Representantes e do Conselho Executivo. E simplesmente tivemos que aceitar, durante, felizmente, conseguimos depois superar isso, que a Associação dos Magistrados Fluminenses, nascida em 1954, e a Associação dos Magistrados do Rio de Janeiro, que surgiu em 1958, portanto, 4 anos depois, e vejam que só em 1991, quantos anos se passaram, quantas jornadas tiveram que ser cumpridas
quantas dificuldades nós todos fomos obrigados a enfrentar. Receber aqui essa homenagem ao lado desses colegas tão eminentes, grandes vultos da magistratura, não posso deixar de destacar a questão do Dr. Felipe, da doutora Renata Gil, que foi, depois de ser presidente da Maerj, e é até hoje, por um período de 3 anos, presidente da Associação dos Magistrados Brasileiros. Ou seja, acabou aquela história de presidente da AMB ter que ser do gênero masculino. Não interessa o gênero, né? Nós estamos sempre pensar isso no sentido do interesse da instituição e da magistratura e principalmente da sociedade, da cidadania a qual devemos servir. Então não interessa tanto essa questão temporal. Mas nós tínhamos então a oportunidade de conviver com o vagabundo Luiz. Eu gostaria de lembrar que o TRE é uma instituição que promove esse contato permanente entre as justiças federal e estadual, que simplesmente, na sua composição, por força de lei, nós temos 2 desembargadores estaduais, a quem é reservada a presidência e a vice-presidência. Temos o atual vice-presidente, é também corregedor-geral eleitoral, missão que há algum tempo atrás já era delegada a um dos juízes de primeiro grau. O Tribunal de Justiça indica, doutora Flávia, indica os nomes que vão compor o Tribunal Regional Eleitoral, e o Tribunal Regional Federal faz a mesma indicação com relação àquele desembargador federal, que na mesma altura, na mesma hierarquia dos desembargadores estaduais compõem o Tribunal Regional Eleitoral, tudo isso assume realmente uma importância muito grande para todos nós. Não posso deixar também, embora tenha sido formal e devidamente advertido por Eliana Oliveira de Carvalho, minha mulher, está presente aqui, porque ela disse que a brevidade seria uma necessidade da manifestação. Mas quando eu vejo o desembargador Ricardo Cardoso, que realmente, ainda na primeira instância, era responsável pelo boletim informativo da Maerj, e depois ele colhia comigo, com o presidente que entrou, o desembargador Tiago Rivas, foi colhendo com outros e produzindo um boletim estatístico que atendia, naquele momento inicial, as necessidades e as premências da Maerj. Então, vê-lo como corregedor-geral da Justiça, desembargador Ricardo, é uma coisa muito grata ao meu coração, porque eu também era juiz de primeiro grau, quando Vossa Excelência, como juiz de primeiro grau, produzia o boletim da Maerj de Notícias. Então, naquele momento já se firmava um vínculo também, e sempre todas as notícias, por uma questão de lealdade até com os colegas, eram também submetidas. Desembargador Fábio, desembargador Manes, desembargador Fernando Cabral, eram no final submetidas ao desembargador Tiago Rivas Filho, que como presidente da associação devia aprovar, né, e sempre aprovou o trabalho que vinha sendo desenvolvido sob a coordenação e direção do colega Ricardo Rodrigues Cardoso. Então, tivemos um período juntos na primeira instância. Esse período, Ricardo, fica dentro do nosso coração para sempre. Era um período de muitas lutas. Quando eu frisei aqui que uma associação dos magistrados fluminenses, criada em 54, e uma associação dos magistrados do Rio de Janeiro, criada em 58, para atender a uma fusão que só aconteceu em 91, portanto, 16 anos após, é que se conseguiu a fusão das associações. Não interessa agora o momento,
no momento de discutir, havia culturas diferentes, pessoas diferentes, personalidades diferentes, lideranças diferentes, doutor Ricardo, que cumpriam a sua finalidade. Não era porque a gente tinha meio voto nas votações da MB, para ter o voto unitário do nosso Estado, que nós deixávamos de ter uma vinculação, de ter uma amizade e de ter um contato que rumava, embora alguns fossem contra, e respeitamos a vontade deles, porque todos têm o direito de exercer a vontade, ainda que como minoria. E quando se aproximou o momento em que se tornou maioria, a decisão dos magistrados fluminenses, sejam desembargadores, sejam juízes, magistrados de primeiro grau, de produzir aquela fusão, ela tinha que ser produzida e acabou sendo produzida. Quero dizer também, por uma questão de lealdade, desculpa mais uma vez com a Eliana, o seguinte, que quando eu fui presidente da MB, depois eu fui sucedido, eu fui o primeiro juiz de primeiro grau a ser eleito presidente da AMAERJ, que havia uma cultura, havia uma tradição, tanto no antigo Estado do Rio quanto na Guanabara, de considerar, afinal, agora mesmo, que só desembargadores poderiam representar a magistratura. Nós, que éramos mais novos naquela época, lutamos para que se reconhecesse uma verdade inafastável, uma verdade incontestável, que fosse um juiz de primeiro grau, fosse um desembargador ocupando um realce, uma honraria em nosso Tribunal de Justiça, ele teria que ser um representante da magistratura e não do tribunal. Porque, evidentemente, a instituição tem como sua representante, ela marca sua presença no cenário nacional pelo Tribunal de Justiça. Como os outros tribunais de justiça dos estados, tem também seus presidentes, desembargadores, que compõem aquelas cortes. Mas nós tínhamos que chegar a um momento de reconhecer que não era porque um juiz de primeiro grau era escolhido como representante de toda a magistratura, que isso atingia de qualquer maneira a moral ou a respeitabilidade do Tribunal de Justiça. Era uma missão que acabou sendo cumprida, já disse aqui que demoramos muitos anos, houve muitas viagens do Rio a Niterói, de Niterói ao Rio, para participar de reuniões, e nós acabamos chegando a um consenso, e aquele primeiro estatuto da AMAERJ foi assinado como presidente pelo desembargador Tiago Ribas Filho. Então ele representou o primeiro presidente dessa associação. Aí acabou aquela situação meio constrangedora para nós de explicar a um ou outro colega por que nós tínhamos duas associações se nós éramos só uma unidade federativa. Não havia motivo muito hábil para explicar essa diferenciação, essa quase que segregação entre as duas associações que compunham a representação dos magistrados dos dois estados. E vejo também com muita satisfação que hoje houve uma sucessão de desembargadores que foram de primeiro grau ou foram de segundo grau. A doutora Renata Gil é agora a primeira presidente nacional da MB como primeira mulher a representar a MB. Nós já tivemos uma presidente, não interessa como nem porquê, exercendo a presidência da República, e era mulher, e sofreu um impeachment que poderia atingir qualquer outra pessoa que estivesse naquela posição. Isso não a desmerece. O impeachment foi um processo político do qual a magistratura não participava diretamente, porque não era da sua missão participar disso. Então, quando nós vimos aqui tantos juízes de primeiro grau, e depois ascendendo ao Tribunal de Justiça, o bagalhão não sentiam aquela diferença de tratamento que de início até sem querer, mesmo sem querer, acabava acontecendo. Aqui, qual é o seu estado, qual é a sua associação? É a Fluminense ou é a do Rio de Janeiro?
E nós dizíamos, alguns de nós, os mais novos, é importante também lembrar, nos filiamos, doutor Felipe, as duas associações. Os novos juízes não reconheciam que aquela unidade não pudesse prevalecer. Mas enquanto ela não prevalecesse, nós nos filiamos às duas associações para mostrar muito bem que não era uma preferência cultural, política, intelectual ou de qualquer outra natureza por esse ou por aquele Estado, por essa ou por aquela representação do Estado do Rio de Janeiro, que já tinha tido a sua fusão em 1975. Portanto, 16 anos depois em que os Estados se consideraram em condições de uma fusão, e a posição política naquele momento foi do regime militar. Nós tivemos até desembargadores que foram afastados durante um certo período por iniciativa do então governador do Estado, nomeado pelo presidente da República. Aconteciam coisas incríveis, realmente, que nós não podemos esquecer. Então, quando a gente vê aqui, eu fui sucedido com muito êxito e até com uma maneira de se expressar pelo hoje desembargador Fernando Marques de Campos Cabral. Ele foi o primeiro juiz, inclusive por isso, na minha sucessão, e por isso, Cabral, nós tivemos que ir no Congresso de Brasileiros de Magistrados em Gramado, no Rio Grande do Sul, ali estava a Associação dos Magistrados Brasileiros representados por mim, porque foi a eleição. E a Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro, uma só unidade, um só Estado, uma só representação, a carne do desembargador, hoje o desembargador Fernando Cabral, que honrou a sua participação naquele congresso de Gramado, sendo muito ouvido por todos, pela sua cultura, pelo seu saber, pela sua maneira sempre muito cordial de tratar a todos. Então, isso aconteceu. E também preciso dar um testemunho, desembargador Thiago, de que eu só fui o primeiro, aliás, eu fui o segundo presidente da MB. Primeiro na Maes, mas na MB fui o segundo, que houve um juiz de primeiro grau que foi presidente antes da minha eleição. Então a AMB já se encaminhava para admitir que juízes pudessem presidir a representação nacional da magistratura, que tornava mais inconfundível e muito difícil de defender que o Rio de Janeiro fosse sentido em duas associações. Hoje nós vemos, então, tantos magistrados de primeiro grau que depois chegaram ao segundo grau, evidentemente, com a mesma mentalidade de união da magistratura, de unidade da magistratura, de poder procurar, evidentemente, dentro das nossas possibilidades, fazer o melhor por ela. Chegamos agora a um momento, doutor Felipe, em que Vossa Excelência é o presidente da ANAERJ e houve uma chapa única, encabeçada pela doutora Eunice Haddad, que foi escolhida para a nova direção da ANAERJ. E vejam bem, é uma chapa única, também presidida por uma juíza. Não havia motivo nenhum. Quem representa, representa, pessoal. Se representa, não interessa ser magistrado, ser magistrada, qual é a hierarquia que representa na função. O que interessa é uma função de representação, até porque não podemos esquecer que os tribunais de justiça representam as instituições, os poderes judiciários dos estados. Mas a representação da magistratura não poderia mais excluir, de uma maneira quase que inexplicável, a possibilidade de ter na sua presidência, na sua direção, também magistrados de primeiro grau. E isso foi tão, tão bom para o Roberto, que nós depois também tivemos, depois de mim, do Fernando Cabral, certo, Luiz Felipe Salomão ainda, hoje ministro da STJ, para a honra, prazer nosso, mas era juiz de primeiro grau quando foi presidente da Maestra,
tivemos outros embargadores passando também a presidência. Por quê? Porque eles representavam a estatura do Estado do Rio de Janeiro. Não era um voto de confiança a um membro do tribunal. Era um voto de confiança a apresentado pela maioria da magistratura a um magistrado, não importando qual fosse a sua presença na hierarquia da instituição. Ficou muito bem demonstrado, muito bem claro, inclusive para alguns tribunais que naquela época não entendiam isso, e deram um certo tratamento, um certo distanciamento ao primeiro grau, ficou bem entendido que os tribunais representam a instituição e as associações de magistrados representam a magistratura, o corpo da magistratura, toda a magistratura numa unidade que pode ter na sua liderança um desembargador, evidentemente, não há nada contra isso, ou então um juiz de primeiro grau, que demonstrou, a maioria dos eleitores, demonstrou que deveria ser o representante daquela, escolhido naquela eleição. E devo confessar aqui, o desembargador Mendes deve saber disso, senão ele pode dizer isso a todos, então, inclusive, dizer agora, confessando, que eu só fui primeiro presidente, segundo presidente, juiz de primeiro grau da ANB, porque houve uma circunstância absolutamente excepcional, doutor Luiz. Absolutamente excepcional. Havia naturalmente um rodízio entre presidentes de associações estaduais para presidir a ANB. E estar escolhido nesse rodízio o desembargador Tiago Ribas Filho. E aconteceu o seguinte, não foi propriamente um acidente, aconteceu uma situação que tinha que ser enfrentada. Um grupo muito grande e muito expressivo dos desembargadores do Tribunal de Justiça lançaram a candidatura do desembargador Tiago Ribas à presidência do tribunal, o que evidentemente impossibilitava que ele tivesse uma função dupla de presidente do tribunal e presidente da associação dos magistrados brasileiros. Isso aconteceu numa reunião, muitos presidentes de associações estavam ali presentes, então aquela minha presença era como uma situação de reserva. Me honrou, na ocasião, obviamente, que eu fui secretário-geral em duas gestões. Peço desculpas a todos, mas eu continuo no meu. Nós temos sempre as nossas missões. Tá bom? Desculpem, tá bom. Então, por isso, o presidente da ANB, que é o desembargador Thiago, então escolheu pela Constituição e pelo Estado do Rio Novo, que já era o Estado do Rio Novo, ele escolheu o meu nome, fazia parte da diretoria dele. Na Maestra. Os outros, evidentemente, correram o risco. Tiveram que aceitar aquela candidatura que continuava única de um juiz do Estado do Rio de Janeiro. A situação continuou considerada da mesma maneira. E hoje, para encerrar, como a magistratura se vê numa posição absolutamente atingida, ou se procura vulnerar, doutor Felipe, a situação dos magistrados, criticando pelos meios de imprensa ou pelos órgãos, os meios sociais, de maneira assentosa, agressiva e quase que desumana, ministros do Supremo Tribunal Federal, que é a instituição que representa toda no Poder Judiciário Nacional. Enquanto ele for uma instituição de poder, ele evidentemente continua. E o que, que tem havido? Uma resistência, ou resiliência, ou não quiserem adotar, dos ministros do Supremo, que têm respondido publicamente pela imprensa, pelos meios sociais, ou qualquer outra possibilidade,
tem respondido às agressões, tem requisitado inquéritos contra pessoas que já há algum tempo. Eu fui avisado aqui, então dois minutos agora é presencial, não é mais nem virtual. Enquanto era virtual, podia ficar aqui tentando falar, agora não dá mais. Então, nesse momento, o Supremo Tribunal Federal encontra uma afronta que, na verdade, atinge, vulnera e procura até humilhar todo o Poder Judiciário, eles têm respondido. E não houve problema até no 7 de setembro, quando a maior autoridade da República nominou um comício na Praça da Sé, o ministro Alexandre de Moraes como canalha. Depois tiveram que fazer uma carta de intenções que teria sido redigida pelo ex-presidente Michel Temer, onde o presidente da República dizia que não agiria mais dessa maneira. Porque naquele comício, no dia 7 de setembro, dia da independência do nosso país, ele disse o seguinte: eu não vou respeitar mais decisões judiciais que eu não aprove. Ou seja, ele instituía, doutor Felipe, um executivo que se sobrepunha ao judiciário. Se ele achasse que a decisão era boa, mandaria cumprir. Se achasse que não era boa, cancelava e a conversa ficava só com o executivo. Então, hoje nós estamos enfrentando essa situação, como já disse aqui a doutora Renata Gil. Temos países como Hungria, Polônia e, de modo geral, a Hungria, Polônia e a Turquia, que já destituíram magistrados da função de magistrados. E há pouco tempo tivemos aquele problema lá no Afeganistão, que juízas foram também praticamente impedidas de exercer a sua função pela condição de mulheres, não podiam exercer a função de juízas. Tudo isso tem sido respondido pelo Supremo Tribunal Federal, pelos tribunais superiores, pelos tribunais estaduais, doutor Eunice, e pela magistratura nacional, no momento representada pela doutora Renata Gil, juíza de direito do Estado do Rio de Janeiro. Ela tem estado lá semanalmente e tem procurado enfrentar esses problemas, essas agressões, essas afrontas e essa notícia de que vão escolher a decisão que vão cumprir e aquela que não vão cumprir. E chamando o ministro Supremo de canalha, um comício na Praça da Sé para uma grande multidão. Depois de isso, na carta de retratação, foi dito que não era bem assim, que foi o calor do momento. Não, disse interessa. Se o momento está com calor, o momento está com frio, ele não podia chamar, nominar e qualificar um juiz do Supremo Tribunal Federal pelas decisões que a ele contrariavam a qualificação de canalha. Isso não pode mais ser feito. Isso dependendo de toda a magistratura, seja das instituições, dos tribunais de justiça, tribunais federais, tribunais de trabalho, tribunais eleitorais, tribunais militares, seja pela posição da magistratura, pela MD, tem que responder a tudo isso. Nós não podemos silenciar e ser humilhados, porque isso representa tentativa que essas ditaduras que já estão na Turquia, na Polônia, na Hungria, e já se encaminham para outros países, anulem o judiciário como poder. O judiciário seria constituído de funcionários submetidos à autoridade da chefia do executivo. Ou seja, deixaria de haver poder judiciário. Como isso não pode acontecer? E como eu já estou sendo empurrado aqui com muita insistência, eu vou encerrar a minha fala. Eu estou sendo empurrado. Um poeta brasileiro, ele pode cair. Carlos Melo Filho, que falando sobre a situação de vida Tiradentes e pelos Inconfidentes, não usou nenhuma palavra ou sinalização que foi usada pelo presidente da República para se fazer para um comício que teria milhares de pessoas. Ele usou de outra maneira. Então, estamos respondendo sim
mas sem deixar de reconhecer que o poder executivo merece o respeito tanto quanto nós, tanto quanto o legislativo e tanto quanto os poderes executivo e legislativo. A nossa função é de apreciar pedidos que possam afetar, remunerar ou desfazer decisões judiciais e não de admitir a afronta, o despeito de, seja presidente da República, seja presidente de onde quer que seja, dizer que não cumpre decisão judicial pela sua própria vontade. Muito isso bem. Não pode acontecer. Por isso, eu encerro as minhas palavras com palavras do que foram homenagear dilatantes, época da Inconfidência, do poeta Carlos Pena Filho, de Pernambuco. Ele disse em um certo momento, num poema, ele não precisou usar qualificativo, não. Ele disse no momento, é que a realização da independência não se produz no momento. Mas nós não podemos fugir da nossa própria luta. É um compromisso de enfrentar a luta, não de enfrentar uma situação de programa de auditório. Então, é isso que nós podemos fazer. E ele terminou dizendo, estamos enfrentando nesse momento uma luta que foi vencida, mas, de qualquer maneira, essa luta será vitoriosa, porque haverá uma alma, certamente superior, que inspirará o Poder Judiciário a não ceder, a não se deixar humilhar, a respeitar a cidadania e a democracia e o Estado Democrático de Direito, e dizia no final que, de qualquer maneira, aquela situação seria revista, nisso um poema de 6 linhas, seria revista em relação a qualquer conduta que pretendesse atingir o judiciário. Ele disse isso no início do século XX, não estava nem no século XXI, mas ele já afirmava, a nossa decisão é lutar e lutar para vencer. Se não vencermos, pelo menos teremos a garantia de não termos nos ajoelhado, de não termos permitido que o Poder Judiciário virasse uma repartição do Poder Executivo. Então, agradeço a lembrança. Inclusive da minha mulher, que evidentemente tem uma autoridade maior nesse assunto, mas eu encerro com a minha palavra com essa celebração da Maestria, que celebra seus 30 anos, e celebra seus 30 anos por muito do que já fez, por jornadas, batalhas que já enfrentou, e vai ter que continuar enfrentando também da mesma maneira. O Estado Democrático de Direito, a democracia e a cidadania só não dependem de um poder judiciário que possa se considerar ou aceitar subserviência. Muito obrigado. Preparado para falar a respeito de qualquer tema do judiciário, e
eu quero apenas elogiar a organização maravilhosa que está sendo feita esse encontro. Quero, então, cumprimentar a todos e dar um grande abraço. Senhoras e senhores, convidamos para fazermos a palavra a Sua Excelência, a senhora juíza Eunice Bittencourt Haddad, presidente eleita da AMAERJ para o biênio 2022-2023. Boa tarde a todos. Queria cumprimentar todos presentes na pessoa do senador Marcos Faber, que me deu posse há 20 anos atrás, em novembro de 2001. Com muito orgulho, tenho isso no meu currículo, o senhor me deu posse. E fui eleita presidente da AMAERJ no dia que a AMAERJ completava 30 anos. Isso, para mim, é de uma emoção muito grande, porque apesar de 20 anos na magistratura, eu vivo a magistratura desde os meus 3 anos de idade, quando meu pai, do Martúlio Felipe Haddad, assim, difícil até para mim falar saudoso, para mim ele é tão presente, que para mim ele está aqui agora com a gente. E eu vivo a magistratura porque ele era um grande vocacionado, um grande entusiasta da magistratura, do movimento associativo. Então eu vivo isso com ele, né, em torno da mesa, com os meus irmãos. Nós somos 4, 2 não fizeram direito, mas parece até que fizeram, porque os assuntos em casa envolviam sempre o direito como um todo, né? Um verdadeiro Estado democrático de direito, os valores de ética, de vida em sociedade, e que a gente tem que ter que, aqui no movimento associativo também, né? E a união entre as associações mostra efetivamente que a magistratura é una, como o desembargador Aloysio falou, e isso também veio, inclusive o nome da chapa, né? Que eu, a chapa que foi eleita, que eu me candidatei como presidente, que acabou sendo uma chapa única, é a chapa Diálogo e União. Só com união e diálogo a gente chega em algum lugar. Se a gente for se prender nas nossas dissidências, nas nossas diferenças, a gente não chega a lugar nenhum. Então, é uma magistratura forte, uma associação forte, lutando pelos interesses comuns, que a gente anda para frente. Vou deixar para os senhores se cansarem no dia do meu discurso de posse. Estou terminando por aqui dizendo que se eu for um pouquinho do que cada um dos senhores foram como presidente da associação, eu tenho certeza que eu estarei no caminho certo. Informalmente, já comunico que a posse é no dia 7 de fevereiro, às 17 horas, no Tribunal Pleno. O convite formal chegará para todos. E é isso. Um Feliz Natal, um Feliz 2022 para todos nós, com muita saúde, e que a gente tenha crescido aí depois desses 2 anos, né? Crescido espiritualmente, crescido como pessoas nesses últimos 2 anos aí tão difíceis que a gente teve. Um grande abraço a todos. Com a palavra, Sua Excelência, senhor juiz Felipe Gonçalves, para as declarações de encerramento desta solenidade. É isso, só me resta então agradecer a presença de todos, agradecer aqui os funcionários da AMAERJ que organizaram esse evento com tanto carinho, na pessoa da Juliana Mantuano. Agradecer aqui a nossa diretoria executiva, na pessoa da Camila Prado. Agradecer nosso Conselho Deliberativo Fiscal, na pessoa do Dr. Rubens Viana, que foi quem efetivamente pensou nessa comenda lá quando nós estávamos ainda organizando a nossa chapa, né, Rubens? E é bom que se diga que quem pensou nessa honraria foi você. Agradecer, enfim, aos embargadores aposentados, na pessoa dos senhores Marcos Faber e Fernando Cabral. E, enfim, agradecer a nossa equipe de jornalismo também, aqui as pessoas do Diego, do Deus e da Evelyn. E desejar a todos um Feliz Natal, uma mesa, uma ceia farta de saúde, de exercício de família, de luz, que é isso que importa. Bola para frente, que essa pandemia termine logo para que nos abracemos com mais força. Uma boa tarde e uma boa semana a todos.